Olá, sejam bem-vindos a mais um programa Kryptonita. E hoje eu conto a história desse grupo de heróis que vai fazer o maior sucesso, os Defensores. Finalmente, um dos grupos mais famosos de heróis da Marvel vão ganhar uma série no Netflix com Punho de Ferro, Demolidor, Jessica Jones e Luke Cage. Porém, nos quadrinhos, a formação não tem nada a ver com essa formação aí da série. Os Defensores começaram nos quadrinhos da Marvel em 1971 e a formação clássica continha o Doutor Estranho, o Namor, Príncipe Submarino, o Surfista Prateado e o Hulk. E na década de 70, com o cancelamento das revistas em quadrinhos do Doutor Estranho e do Surfista Prateado, a Marvel teve uma ideia genial: juntar os dois e mais outros dois personagens famosos da editora em um supergrupo, os Defensores. Comece do princípio. E nos quadrinhos, quem teve a ideia de reunir os Defensores foi o nosso mago místico, o Doutor Estranho. Ele estava lutando com vários monstros demoníacos extradimensionais, então resolveu pedir ajuda ao Hulk e o Namor para enfrentá-los os três juntos, e daí foram formados os Defensores. Vou precisar mesmo de assistência. Nos quadrinhos, eles eram um grupo que lutavam contra ameaças cósmicas, ameaças de outras dimensões que nem os Vingadores conseguiriam deter. Então eles se juntavam para deter essas ameaças cósmicas. E os quatro heróis, eles só realizavam essas façanhas heróicas, só se reuniam quando eram ligadas direta ou indiretamente com eles. Eles não estavam todo o tempo junto, assim como a maioria dos grupos de super-heróis que a gente vê nos quadrinhos. Isso diferenciava eles de todos esses heróis, o que fazia os Defensores ser tão legais. Adoro esmagar essas coisas mágicas. No começo, três heróis que se juntaram aos quatro Defensores originais foram a Valkyria, que é do universo do Thor, de Asgard, o Falcão Noturno, que era um ex-vilão e acabou virando herói, se juntando aos Defensores, e também o Gavião Arqueiro. E outra característica legal dos Defensores é que eles eram um grupo de super-heróis secretos. Eles faziam tudo na surdina, ninguém sabia da existência desse grupo. Aí você tá de sacanagem comigo também, né? Porém, um belo dia, um documentário de televisão não autorizado acabou expondo eles publicamente pra todo mundo. Ele foi feito por um amigo da Valkyria, que era uma das integrantes dos Defensores, e todo mundo conheceu os Defensores. E o que aconteceu? Vários heróis queriam fazer parte da equipe. Virou o samba do crioulo doido. Um monte de gente se alistou para ser defensor. Na hora que ele for fazer o seu alistamento, ele pode dizer, inclusive, para que força armada ele gostaria de ir. Bom, entre eles, o Jaqueta Amarela, a Vespa, o Coisa, a Miss Marvel, a Felina, até o Howard. O Pato, sabe o Howard, o Pato, que tinha o filme lá na Sessão da Tarde? Até ele já foi defensor. E nos quadrinhos também tivemos um grupo de defensoras. Elas eram conhecidas como as Destemidas Defensoras, que era um grupo só composto por mulheres. E quem criou esse grupo foi a Valkyria, aquela que estava numa das primeiras formações dos Defensores. Ela junto com a Misty Knight também, que aparece muito na série do Luke Cage. Congratulations. Bom, mas como eu já falei aqui, os Defensores da televisão não tem nada a ver com os Defensores que a gente viu lá no começo dos anos 70 nas histórias em quadrinhos, né? Eles são heróis totalmente urbanos, então eles vão enfrentar, lógico, perigos lá de Nova York, uns perigos da cidade mesmo. Eu não acredito no que eu ouvi, não pode ser verdade isso que eu escutei agora. Acho que a única coisa que vai se assemelhar aos Defensores dos quadrinhos é que eles vão atuar na clandestinidade, ninguém vai saber da existência deles. Não. What are you talking about? Bulletproof. Blind ninja. Whatever it is you are. Classy. A Jessica Jones, ela nunca apareceu em uma história dos Defensores nos quadrinhos. A estreia dela mesmo vai ser na série. Já o Luke Cage, ele fez parte de algumas histórias dos Defensores. Naquela época que todo mundo podia ser defensor, foi em 1974 que o Luke Cage apareceu com os Defensores. E o Demolidor, um ano mais tarde, em 1975. Já o Donnie Range, o Punho de Ferro, ele apareceu em algumas histórias que os Defensores precisavam de alguns aviões, alguns jatos para viajar. E o Donnie Range, como tinha uma empresa, era rico, eles pediam pro Donnie Range, e o Punho de Ferro ajudava eles em algumas histórias também.
essa foi um pouco da origem dos Defensores, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueçam de deixar um like, comentar o que vocês querem ver aqui no canal e se inscrever. É claro que toda semana tem vídeo novo. E é isso aí, viva os Defensores, espero que eles possam aparecer nos filmes da Marvel também. Já pensou que sensacional os Defensores com os Vingadores no cinema? Ah, moleque. É isso aí, até o próximo programa, valeu!